defesa, ele vai voltar no SD, a bola viu. Ele vai pra faca, buscar a Zema, ele vai lá e chama na bola. Vem, deu bola, Zé, que ele me dá aí. É Matheus, vai pra completar a categoria de defesa, 154, 23, ele dá o segundo mês. O Ilha Aragão, ao se denunciar, o trabalho vem. Ponta Dom, o Fidens, ele é bom pra defesa, o Aras e fazendo trapear bem a representação da Cima das Razões. Ronaldo Rodrigues, nessa certa entrada, 1177, prepara o Rosane, que nós pra ver. Aqui a sua agenda, o Bofeta, vai retornar o Gabriel Almeida, já prepara a rua, que é o...